pause, né? Tem claro. Direto. Não, já vi que já tá rolando, cara. Mas ela tem que não. Vai acabar rápido isso aqui, hein? Tomara, quero ir lá na festa da maconha lá também. Quero ir ver essa porra, pegar a moça grátis. Muito! Muito! Hoje vai ser meu leque de neon.